tela preparada, 156 pessoas assistindo. Tá estouro em live, hein? Vamos lá. Clicando no emulador, não posso sair agora da tela, mano. Vamos lá, acho que tem que dar... 1, 2, 3 e... Vambora, vambora. No Hardest, hein? Ranking mundial no Hardest. Já tomei, comecei apanhando. Derrubamos, derrubamos. Ah, mano, ele agarrou primeiro. É. Quarenta e um segundos no hard, eu gastei 40. Vambora, vambora. É, aqui ele defende. No Waze ele não defende, não. É, mano. É, no Hardest os bonequinhos defendem, né? Não, filho, não é pra dar esse golpe, não. Morre, pai. Já era? Nossa, gastei 50 e poucos minutos. 50 segundos pra ganhar dele, mano. Vambora. E aí, Mondo Zapa? É, as partidas já demora mais, mano. Mas 27 minutos não vai não, cara. Toguro, ó. Se ele lançar a mãozinha, é foda. Lançou. Ele defende a última pesada. Defende a última pesada de qualquer jeito, mano. Não, cara, essa. Não! Nossa, mais de um minuto. Mais de um minuto, ô Rodrigo, mano. Galera de São Paulo, digita número 1 no comentário. Rio de Janeiro, número 2. Minas Gerais, número 3. Os demais estados, número 4. Rio de Janeiro já foi. Quem tem problema de verdade, número 5. Quem tá gostando, número 6, mano. É, eu acho que eu falei besteira, salvar aqui em... É, mas 27 minutos é muito, mano. É, os bonecos não querem grudar, né? É, com 27 minutos é... Eu achei que era muito, mas não é muito não, hein? Ah, era. Nossa!
Estágio 6, vambora. Ó, o olé que ele deu. Eles não vão aceitar mais o primeiro esquema. O primeiro esquema funciona nos outros levels. Nesse level aqui não, mano. Olha lá. Olha. É sujo, mano. Por que você deu 3 e não 2, colecionador? O certo é você dar 2 pra economizar tempo. Mas se você der 3, logo no começo você já tonteia. Então é interessante você dar 3, porque você vai tontear o cara. Viu? Agora matamos. Boa. Quase 1 minuto, já diminuiu. O outro é da Rocinha, aí em cima. Ah, de Alagoas aí, ó. Genkai, ela é difícil em qualquer level, mano. Olha lá. Não fiz isso, mano. Aê, vai ganhar mesmo? Vai ganhar mesmo? Vai acabar com a minha run mesmo? Ó, esqueminha sujo, bate, cancela. Ah, mano, isso aqui é o agarrãozinho perfeito, mano. Não foi, velho. Vambora, vambora. 1 minuto e um segundo, mano. Isso é todo jogo de luta, né, mano? O esqueminha, mãozinha em cima e embaixo, não funciona. Confia. Passamos. Reduzir 12 segundos. Ai, caralho, não pode parar naquela tela não. Ele para e fica olhando. Macetamos, mister. Pegamos, ó. Ah, mano, era pra me ter pegado primeiro, velho. Vambora. Passamos. É, no hard dash pra salvar. Mas 27 minutos é muito, mano. Derrubamos. Receba. Não, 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 não. Final. Ô, cara, ele pausa não. Eu perdi 2 segundos pausando ainda. Confia. Tomei, ó. Porra, mano, batendo com mãozinha. Passamos, pai, passamos, vai, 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 vai. Passamos, borracha!
9 minutos e 37 segundos no Hardest, novo recorde mundial que a gente vai enviar para o site Speedrunner, pai. Que demais! Salvamos nos 4 levels. E, mano, vou falar para você, tem uma diferença. E a diferença é gritante, tá ligado? Caramba, a borracha. Então, a gente conseguiu salvar aqui, ó, no modo fácil, com 6 minutos e 27. No normal, com 6 minutos e 40. No hard, com 7,29. E no super hard, com 9 minutos e 37 segundos. Caramba, pai. Boa, garoto.